Bom, vamos começar então a nossa aula de hoje. Semana passada, então, nós começamos esse capítulo que tem por objetivo, então, introduzir o assunto de controladores de processos químicos ou os tipos de controle que nós utilizamos em processos químicos. Então vamos fazer uma breve revisão do que nós vimos na semana passada. Nós falamos que a pergunta fundamental, a pergunta mais importante que é feita em controle de processos é a seguinte: como responde uma variável que está sendo controlada após duas situações? Primeira, após uma mudança no set point, ou seja, como que a variável controlada em um processo se altera ao longo do tempo após uma mudança no set point efetuada no controlador. Então, por exemplo, se a temperatura é a variável controlada e nós desejamos que o valor da temperatura mude. Por exemplo, um banho termostático que está a 50 graus Celsius, nós desejamos que essa temperatura vá para 60. Então, mudar de 50 para 60 é um degrau. Como que essa temperatura desse banho então sai de 50 e chega em 60? Então, essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é como que um sistema de controle responde a uma perturbação ou um distúrbio ocorrido. No mesmo exemplo, se tivermos um banho, então, mesmo que a gente não altere a temperatura desejada para ele, no nosso exemplo 50 graus Celsius, vamos supor que alguém jogue uma vasilha de água gelada lá dentro. Então, isso vai ser uma perturbação e o controle vai ter como objetivo, então, fazer com que o sistema retorne aos 50 graus, que é o valor desejado. Então, é o segundo caso que nós temos aqui, que o set point, ou o ponto de ajuste, não se altera. Mas outras coisas que são alheias à malha de controle se alteraram no processo, e o objetivo do sistema de controle então é fazer com que a variável controlada permaneça no set point desejado a despeito das perturbações ou de distúrbios que possam ocorrer no sistema. Nós falamos então que a resposta a essa pergunta, né, que é a pergunta fundamental, né, como que ocorre essa variação no tempo, ou como que a dinâmica do sistema no tempo, ela é, primeiro, que não é uma mudança instantânea, ou seja, após uma mudança de set point ou pela presença de uma perturbação, as mudanças na variável controlada não são instantâneas devido a atrasos relativos à capacitância, resistência e tempo morto, que são características intrínsecas do sistema, do processo que está sendo controlado, e atrasos na própria malha de controle, já que as medições, as transmissões e a própria ação do controlador não necessariamente são instantâneas. Então, às vezes levam tempo, e isso leva então com que o sistema responda ao longo do tempo e não de modo instantâneo. E essa resposta ao longo do tempo segue dois padrões. Nós vimos que existem então sistemas monocapacitivos ou processos de primeira ordem, que são aqueles descritos por uma EDO de primeira ordem. E lá do cálculo nós sabemos que uma EDO de primeira ordem, a coeficientes constantes, tem como resposta uma exponencial. Então, sistemas de primeira ordem respondem sempre na forma de uma exponencial, ou exponencial crescente ou decrescente, sempre saindo de um valor inicial de referência e chegando numa assíntota. Por sua vez, processos de segunda ordem, aqui nós temos um exemplo, né, de processos de primeira ordem, um tanque no qual nós temos a massa variando com o tempo, em função da massa que entra e que sai, e também devido a termo de reação. Então, aqui nós vemos a resposta, uma exponencial. Então, isso que caracteriza um sistema de primeira ordem. Mas os sistemas também, eles podem ter dinâmicas de segunda ordem, que são os processos, então, bicapacitivo ou processos de segunda ordem,
que são aqueles modelados por uma equação diferencial de segunda ordem, como essa aqui, que a gente tem um fenômeno de difusão e reação. Aqui é a forma, então, genérica da EDO de segunda ordem. Então, aqui a gente tem um caso de um sistema que é intrinsecamente de segunda ordem, um processo que é intrinsecamente de segunda ordem. E uma outra situação em que a gente tem também processos de segunda ordem, quando a gente tem dois fenômenos de primeira ordem, só que em série. Eles estão amarrados entre si, como nesse caso aqui, de um tanque agitado com troca térmica. Então, as duas equações estão acopladas, como a gente vê aqui, a variável dependente T e TE aparece nas duas equações. Isso leva na resolução desse tipo de sistema de equações diferenciais de primeira ordem, leva a uma EDO de segunda ordem, já que nós podemos substituir uma variável numa EDO, isolar, melhor dizendo, uma variável numa EDO, substituir na outra. Isso vai levar a uma derivada segunda, que é o que nós observamos aqui. Então, dois processos de primeira ordem em série, eles têm que ser em série, quer dizer, um tem que estar amarrado e influenciando o outro reciprocamente, leva a uma EDO de segunda ordem, por isso também são processos de segunda ordem. Então, são esses dois processos, um que já é inerentemente de segunda ordem e o outro pelo fato de serem dois processos de primeira ordem em série. E como resposta a esse tipo de sistema, que são sistemas então de segunda ordem, independente se ele é intrinsecamente de segunda ordem ou dois processos de primeira ordem em série, nós temos agora três possibilidades de dinâmica, ao contrário do de primeira ordem, que sempre é exponencial ou crescente ou decrescente, agora não, agora nós teremos três possibilidades. Quais são essas possibilidades? Isso vai depender então da equação característica que está associada à EDO de segunda ordem, se ela tem raízes reais e diferentes, que é o primeiro caso, que a resposta é exponencial. Se as raízes da equação característica são reais e iguais, daí a gente tem exponencial em conjunto com exponencial multiplicado pela variável independente, cuja resposta não é mais uma exponencial, mas é uma curva que, de certo modo, lembra uma exponencial. E, como terceiro caso, nós temos, então, raízes complexas e conjugadas. E, nesse caso, então, nós teremos várias situações possíveis. Então, a depender se a parte real do número complexo for negativo ou positivo, a gente vai ter oscilação com amplitude decrescente ou com amplitude decrescente. Se a parte real for nula, a gente tem oscilação com amplitude constante. Então, os sistemas de segunda ordem apresentam dinâmicas mais complexas e, portanto, a depender das raízes da equação característica associada, então, à EDO que modela o sistema de segunda ordem, nós poderemos ter diferentes tipos de resposta. E finalizamos a aula passada, então, falando que o que que altera, então, esses coeficientes da EDO que leva a equação característica a ter raízes reais e diferentes, reais e iguais ou complexas. Então, são três coisas: são parâmetros de projeto, são parâmetros do processo e parâmetros do controlador. Então, em controle de processos, esses dois fatores anteriores aqui, ou esses dois grupos anteriores, nós não temos muita escolha em relação a eles, porque, via de regra, quando nós vamos efetuar o controle de um processo, o processo já está construído, já está até pronto. Ou mesmo que na etapa de projeto, ele já chega na etapa de controle de processos com o processo projetado, ele já está tudo pré-definido. Geralmente, o controle de processos é a última etapa que se faz, ou uma das últimas etapas que se faz junto com a análise de segurança do processo. Então, embora esses dois primeiros fatores então possam influenciar nas constantes ou nos coeficientes da EDO, geralmente a gente não tem muito controle sobre eles em controle de processo, e daí a gente vai ficar com uma ênfase, como vai ser bastante explorado em controle 2, no
nos parâmetros do controlador, que é onde em controle de processos nós temos então maior controle. Pensemos, por exemplo, num banho termostático, né? A gente compra um banho, o banho já vem pronto e a única coisa então que você tem capacidade de mudar, né? A não ser que você vá fazer uma alteração física no banho, mas daí já é uma coisa mais complexa. Mas de imediato o que você pode mudar são os parâmetros do controlador. Eles estão sempre presentes e a depender então desses três grupos aqui, a gente vai ter as respostas ou as dinâmicas que nós acabamos de revisar. Então, feita essa revisão, dito isso, nós entramos agora na análise de processos em malha fechada, que é o objetivo, então, de controle de processo, já que controle de processo só faz sentido em processos em malha fechada, né? Representando a figura então que mostra o esquema geral de controle de processos, né, no qual então nós temos o processo com a variável manipulada e a variável controlada, mais eventualmente a presença de distúrbios ou perturbações. Essa variável controlada, então, para controlar, ela está sendo medida ou ela diretamente ou alguma outra que permita inferir o valor dela de modo indireto. Essa variável medida, então, envia o sinal para o controlador, que engloba tudo isso aqui, que compara esse sinal medido, então, com o set point, gera um erro. Se esse erro for diferente de zero, ou seja, a variável medida, a variável controlada, não está no valor desejado, não está no set point ou no ponto de ajuste, que é o valor desejado, gerando um erro, então, diferente de zero, que pode ser positivo ou negativo, dependendo se o valor medido é maior ou menor do que o set point. E, a depender desse erro, então, vai se tomar uma ação de controle ou uma correção, que vai ser enviada, então, para o elemento final de controle, que ajusta, então, a variável manipulada para o valor, então, que o controlador informou. E temos, então, novamente, esse valor influenciando o processo e tudo então fica em malha fechada, né? A palavra malha é a tradução então da palavra loop em inglês, né? Então a gente tem aqui um sistema, um loop fechado, né? Por quê? Porque o controlador então estando em série com o processo, como a gente pode ver bem nessa figura aqui, né? As informações já estão em série, elas não estão caminhando em paralelo. Elas estão em série, por quê? Porque a saída do processo influencia o controle influencia o processo através das variáveis manipulada e controlada. Então, é um sistema que está em série. E em controle, nós temos dois termos técnicos, e chama atenção pelo fato de que aqui em controle 1 a gente está apresentando então vários termos técnicos da área de controle. Nós temos então aqui a presença de mais dois termos técnicos que são variável de entrada e variável de saída. Esses termos em controle, eles têm um significado que não necessariamente se confunde com entradas físicas e saídas físicas. Tomemos como exemplo esse sistema de controle aqui, esse processo aqui, então, em malha fechada ou esse sistema em malha fechada. Isso que está mostrado nessa figura aqui é genericamente representado em diagrama de blocos ou na estrutura de controle por essa figura que nós vemos acima aqui. Isso aqui, então, é o que estrutura o sistema de controle, é a decomposição dele do ponto de vista de controle de processos. Isso aqui é o que mais se aproxima da nossa visão física real do processo, né? Um tanque com uma vazão de entrada e uma vazão de saída, cuja a altura desse tanque está sendo medida, esse sinal está sendo enviado a um controlador, que por sua vez atua sobre uma válvula que manipula então a vazão de saída do tanque. Então, quais são os elementos dessa configuração aqui que nós temos aqui? Bom, o processo então é o tanque, com a sua vazão de entrada e a sua vazão de saída. Nesse sistema de controle aqui, nós temos que, como variável controlada, nós temos então o nível. Como variável medida, não foi informado aqui, mas provavelmente é o nível, ou talvez indiretamente também pressão, ou delta P. Como variável manipulada, nós temos então a vazão de saída do tanque. Como sistema de medição, o sistema que vai ter aqui então medindo o nível, ou delta P.
O controlador está representado então por essa caixa aqui. O elemento final de controle é a válvula de controle e a variável manipulada é a vazão de saída. Vejam então que nesse sistema de controle aqui nós temos então ó, que a variável controlada, o nível, então do ponto de vista de controle é a variável de saída. Ó, o nível do tanque para fins de controle é a variável de saída. A variável de saída é a variável controlada. Por quê? Porque ela está na saída aqui do processo, nessa estrutura aqui. Então, essa variável de saída, ou output, o termo em inglês que é utilizado, não se confunde com a saída física. Por quê? Porque nesse caso aqui, ó, o nível do tanque não é a saída física. A saída física é F0, é essa corrente aqui. Por sua vez, a variável manipulada é a variável de entrada ou input no sistema de controle, e não se confunde com a entrada física. Pelo contrário, né, do ponto de vista físico aqui, ó, a variável manipulada, que é a vazão de saída do tanque, para fins de controle é a variável de entrada ou input. Então, para fins de controle é a variável de entrada e, do ponto de vista físico, é a variável de saída. Então, como que nós detectamos quem é a variável de entrada e quem é a variável de saída? Basta olharmos para esse fluxograma aqui. Porque nesse fluxograma nós temos então a entrada do processo que veio do controlador e a saída do processo que o controlador vai então utilizar para tomar ação de controle. Isso então é a saída e isso é a entrada do ponto de vista de controle. Sempre chamando atenção que não necessariamente vai confundir com as entradas e saídas físicas. Às vezes pode coincidir, mas não necessariamente. Então, nesse sistema de controle que nós acabamos de mostrar, nós temos um processo químico que, em regime transiente, ou seja, variando no tempo, ele vai ter uma dinâmica que vai ser, no mínimo, de primeira ordem. O controlador. Então, o processo, no mínimo, dinâmica de primeira ordem, o controlador, junto com o elemento final de controle, junto com o sistema de medição, cada um deles pode também ter dinâmica que vai ser, no mínimo, de primeira ordem. Por quê? Porque, variando no tempo, a gente tem, no mínimo, uma EDO de primeira ordem. A variação, então, da variável intrínseca, da variável dependente, em função do tempo, de derivada, né, de alguma coisa em relação a dt. Então, nós temos no mínimo uma EDO de primeira ordem, no mínimo uma EDO de primeira ordem. Como estão em série, o sistema de controle está em série com o processo, nós temos então que o sistema global vai ser no mínimo de segunda ordem. Por que que aqui a gente está falando no mínimo? Porque o sistema de medição também pode ser um sistema de primeira ordem, um elemento final de controle também pode ter uma dinâmica de primeira ordem. Então, vamos supor que todos eles aqui, que esses quatro elementos aqui, tenham cada um deles uma dinâmica de primeira ordem. Então, qual que vai ser a dinâmica global desse sistema aqui? Bom, se a gente tem quatro sistemas de primeira ordem em série, significa então que a ordem global desse sistema vai ser de quarta ordem. Então, por isso que aqui a gente está dizendo, se é sistema de segunda ordem ou ordem superior. Então, em sistema de controle, a gente vai ter então sistemas que vão ser de segunda ordem, de terceira, de quarta e assim sucessivamente, nunca menor do que de segunda ordem. E processos de segunda ordem, aqui nesse caso, então, pela presença do controlador, porque o processo físico em si é de primeira ordem, mas como ele está em malha fechada, vai levar então a uma dinâmica de segunda ordem. Por isso que nós apresentamos todo o conteúdo da semana passada para fundamentar isso. Por quê? Porque em controle a gente vai ter dinâmicas, em controle de processo em malha fechada, dinâmicas de no mínimo segunda ordem. Então, todo sistema em malha fechada vai ter uma dinâmica de no mínimo de segunda ordem, que pode então ter comportamento oscilatório. E essa oscilação pode ser com amplitude crescente, com amplitude decrescente ou com amplitude constante. E sem controle, nós temos então um comportamento de primeira ordem nesse caso aqui, porque a variação da altura com o tempo em um tanque é uma dinâmica, é exemplo de um processo de dinâmica de primeira ordem. Sistema de segunda ordem também pode ter uma dinâmica que parece muito um sistema de primeira ordem.
Então, isso depende de quê? Depende das raízes da equação característica, como nós revisamos. Então, nós temos mais de uma estratégia de controle, uma estratégia de controle que é chamada de controle feedback, que é o que está mostrado então nessa figura aqui. Nós temos então que o controlador está em série com o processo, como nós podemos observar então nesse diagrama de blocos, ao processo em série com o sistema de controle. Resulta então em um sistema de no mínimo de segunda ordem e malha fechada. Então, isso é um controle do tipo feedback. Por quê? Porque a gente está pegando uma variável, medindo uma variável que já passou pelo processo, no caso aqui é uma corrente de saída. Estamos medindo a temperatura dessa corrente, enviando esse sinal de modo pneumático a um controlador, que compara esse sinal com o set point e envia o sinal para o elemento final de controle. Então, de novo, essa configuração é descrita aqui. Então, o controlador em série com o processo. Nesse caso aqui, nós temos que, como variável de saída para o sistema de controle, é a temperatura da corrente de saída. Então, aqui há uma coincidência entre variável de saída para o controle e variável de saída do sistema. Como variável de entrada, que é a variável manipulada, nós temos a vazão de vapor no trocador de calor, que fisicamente também é uma entrada. Então, diferente desse processo aqui que nós falamos que a variável de entrada e de saída do ponto de vista de controle não coincidia necessariamente com as entradas e saídas físicas do processo. Aqui a gente já tem um exemplo de uma malha de controle em que há coincidência entre variável de entrada e variável de saída, tanto do ponto de vista de controle quanto do ponto de vista físico. Ele é chamado então um controle feedback. Por quê? Porque a gente então está utilizando uma variável de saída, uma saída física no caso aqui, algo que já afetou, uma variável que já é produto do processo, para retornar essa informação e controlar algo que seja a entrada do processo. Então aqui a gente está fazendo um feedback, uma retroalimentação, né? A gente está pegando algo lá na saída e usando essa informação para alterar o processo, né? Então, por isso que é um feedback. E a depender então do tipo de resposta no tempo, ou seja, da dinâmica do processo no tempo, nós podemos ter dinâmicas que sejam mais rápidas e dinâmicas que sejam mais lentas. Então, isso vai depender das características intrínsecas do processo em si, fazendo com que ele responda mais rapidamente ou mais lentamente, dependendo daqueles fatores que nós falamos que altera, então, que faz com que o sistema não tenha uma resposta imediata, né? Então, aqui é o exemplo com duas capacitâncias diferentes, né? Então, por isso que é chamado de processo multicapacitivo. Nós percebemos então no processo um atraso menor, uma resposta mais rápida, e no processo 2 um atraso é maior. Esses processos com atraso maiores, eles acabam colocando um desafio maior para o sistema de controle feedback. Por quê? Porque o sistema de controle depende da resposta da saída do processo, porque ele vai ler já a resposta do processo a alterações que foram feitas. Como ele depende dessa informação, se essa informação estiver demorando muito para se fazer notada, né, para ela ser percebida pelo sistema de controle, isso pode levar o controlador achar que a ação de controle não foi efetuada. Então, nesse caso aqui do trocador de calor, se após a manipulação dessa válvula, vamos supor que essa válvula aqui que manipula a vazão de entrada de vapor esteja localizada muito distante do trocador de calor. Vamos supor que ela está lá a 10 metros do trocador de calor. Vamos exagerar aqui, é uma situação inadequada, mas vamos supor que, enfim, esteja ocorrendo dessa maneira.
Então, uma vez que o controlador manda o sinal para essa válvula e ela altera a vazão de vapor, se essa válvula está muito distante do trocador de calor, o vapor pode demorar a chegar no trocador de calor. E também dependendo das resistências envolvidas aqui, por exemplo, da condutividade e outras resistências então envolvidas aqui nesse processo, esse vapor que chega no trocador pode, o aumento ou a diminuição da vazão pode demorar um pouco para afetar a temperatura da corrente de saída. Nesse ínterim, nesse meio termo, o sistema de controle ele pode achar então que aquela informação que ele enviou não foi suficiente, ele manda uma nova informação. Então, esse atraso então prejudica o sistema de controle. Por quê? Porque é simplesmente uma questão de que a ação anterior ainda não tinha ainda afetado o sistema e não era necessário tomar uma nova ação. Então, todas as vezes que a gente tem sistemas muito lentos, isso acaba colocando uma dificuldade para o sistema de controle, né? Pensemos num carro, por exemplo, em que você está dirigindo e vamos supor que ele tenha um sistema de freios em que uma vez que você pisa no pedal do freio, existe um delay ou um atraso para a resposta do carro. E não sabendo disso, você pisa e aparentemente o carro não está freando, você pisa mais fundo e não está freando, e assim sucessivamente, até que quando ele freia talvez mais bruscamente do que você estava esperando, né? Então é um exemplo então de um sistema com essa presença de atraso, né? Em processos químicos, isso é muito comum. Em sistemas com dinâmicas mais lentas ou sistemas que oferecem grandes resistências internas aos fenômenos de transferência de calor, de massa, de quantidade de movimento, etc. Vamos pensar, por exemplo, num fluido viscoso, um fluido que ele escoa mais lentamente, né? Então é um exemplo de uma resistência devido a efeitos de fenômenos de transporte, né? Isso vai fazer com que a resposta do sistema seja mais lenta. Em controle, nós temos, quando nós vamos configurar um controlador, uma das coisas que nós devemos configurar no controlador é se ele tem ação direta ou indireta ou reversa. Isso é uma das coisas que a gente vai setar, que vai escolher então no controlador junto com as constantes desse controlador. Então é uma coisa. É um conceito bem importante para a gente lidar com os controladores. Controlador de ação direta e o controlador de ação inversa. O que que isso significa? Um controlador é dito de ação direta ou AD, então ação direta, quando um aumento de sinal da variável medida ou da variável controlada provoca um aumento no seu sinal de saída. Então é o que a gente está vendo nessa figura aqui. Então, um aumento na variável de processo, a process variable, vai levar um aumento, então, na saída. Aqui a gente tem, então, uma situação de um controlador que deve operar na forma de ação direta. Se a gente vier aqui escolher para esse controlador um modo de ação inversa, o controle vai ficar completamente equivocado e não vai controlar o sistema. Por que que esse controlador tem que ser colocado no modo de ação direta? Porque um aumento no nível desse tanque aqui, o objetivo é controlar o nível desse tanque, manipulando aqui a vazão de saída dele. Então, um aumento no nível do tanque acima do set point, vamos supor que o set point seja esse valor aqui, o ponto de ajuste é esse valor. Se o nível passar desse valor, o que que tem que acontecer com a variável, com a vazão aqui de saída? Tem que aumentar. Então, ó, um aumento na variável medida, na variável controlada, tem que levar a um aumento na variável manipulada. Ó, aumento na variável controlada tem que levar também ao aumento na variável manipulada. E isso é o que se chama então de ação direta. O contrário disso é o que se chama então de ação inversa, é o que nós temos nessa configuração de controle aqui, em que a gente tem o mesmo tanque,
Só que ao invés agora de manipular a vazão de saída, nós vamos manipular a vazão de entrada. Isso faz com que, se o set point for esse valor aqui e o nível estiver acima do set point, como nós vamos agora manipular é a vazão de entrada, nós vamos ter que diminuir a vazão de entrada. Então veja que um aumento na variável de processo tem que levar a uma diminuição da variável manipulada. Então basta nós compararmos essa figura aqui com o que nós temos em termos de sistema de controle para decidirmos se o controlador deve ser colocado no modo de ação direta ou no modo de ação inversa ou reversa. Às vezes a gente vai ver aí escrito nos manuais e na literatura como ação reversa, porque em inglês é direct action, ação direta, e inverse action. E quando vão traduzir essa palavra inverse em inglês para o português, a tradução correta é inverso ou inversa, né? Depender do termo anterior aí. E só que a tradução como reverso, que é um anglicismo, né? Ou seja, a gente pegar uma palavra do inglês e transliterar para o português. Hoje, embora seja relativamente comum, mas é desnecessário, né, esse anglicismo, porque é desnecessário porque a gente tem uma palavra em português que é inverso, né? Os estrangeirismos só são justificáveis quando a gente não tem termos equivalentes na língua vernácula, né, na nossa língua falada. Um exemplo é esse termo aqui, ó. Melhor dizendo, porque a gente tem o termo em português que é retroalimentação, mas o termo feedback acabou sendo mais utilizado. Nesse caso aqui, nem foi feita uma transliteração, né? Usa-se o termo em inglês original, feedback, ao invés de retroalimentação. Reverso foi uma aportuguesação do termo em inglês. Mas enfim, não é necessário porque a gente tem a palavra inverso, mas só chamando atenção para isso porque vocês vão ver os dois termos por aí.